Senes, a China está crescendo menos, mas está crescendo menos a partir de um patamar já super elevado. O que isso quer dizer? Olha, eu acho que significa que a China está agora enfrentando os novos desafios que ela não enfrentou até agora. Uma é a qualidade, né, do ponto de vista interno, a qualidade do crescimento. Aquele crescimento forçado, com muito crédito barato e num sistema de crédito cada vez que gera mais problema, mais desconfiança, com muito pouca regulação, ou seja, nem patente não é controlada, você não tem nada ali, o cara pode copiar quem ele quiser, etc. Pouca regulação da mão de obra, você podia explorar a mão de obra, etc. Isso chega num limite, né? No limite do ponto de vista de tensões internas importantes, riscos importantes. E aí a China resolveu começar a tratar dessa qualidade do crescimento. Então, indica pelo menos que vai começar a ter um padrão regulatório melhor para todas essas dimensões, além da própria dimensão ambiental, que até agora a China cuidou muito pouco, é um dos países que mais polui, 25% da poluição do mundo de carbono é chinês, a matriz energética é bastante ruim, e eles estão dizendo o seguinte, ó, precisamos começar a cuidar dessas questões, desigualdade de renda, questões regulatórias mais sofisticadas, mercado de crédito mais sofisticado e questão ambiental mais sofisticada. E a China tem fôlego para ultrapassar os Estados Unidos e ser a principal potência mundial? Olha, mesmo nessa nova fase, a China está dizendo, e os estudiosos da China estão indicando, que ela deve passar agora, sair daquele patamar de dois dígitos, que chegou a 14% ao ano, depois 10%, deve chegar agora em 5% ao ano de crescimento de PIB, que é muita coisa para um país daquele tamanho. É acima, por exemplo, do que cresce os países desenvolvidos, Europa, Japão e Estados Unidos. Então, se ela continuar perto dos 5, é possível que daqui a pouco ela cruze os Estados Unidos. Mas eu acho que, de novo, o desafio hoje dela é menos quantitativo, crescimento de PIB, etc., e mais qualitativo, se ela vai conseguir realmente ter capacidade, não é fácil, de você migrar para uma economia sofisticada, tecnologizada e bem regulada, porque ela tem problema por todos os lados. Ao fazer isso, você pode comprometer, por exemplo, a competitividade de setores inteiros. A gente está vendo na questão de construção civil, desde aquela crise grave, a mais evidente, daquela Evergrande, que quase quebrou, parece que o setor inteiro de construção civil chinesa, que acendeu uma luz amarela no mundo inteiro. Obviamente, acendeu dentro da China também. O desafio é grande. Eu acho que eles têm uma capacidade razoável, já provaram de manejar esse desafio. Mas, certamente, a questão é bastante grave.